Lá para aquele lado.
Isto é para vocês, eu sei. Senão, com toda aquela pergunta. Já tem gente a mais, gente. Senta, não podes ir em pé. Tem que agarrar ali um lugar. Assim, exatamente. É encosta à frente. Encosta à frente e já. E sentar aí para baixo. Sentar para baixo. Põe mais deitado que é melhor. Põe o fogo. Senta para baixo que não podes sentar para cima. Está nossa. Pronto. Toca a andar. Há muita gente daquele bordo. Já mais para cá, para entrar. Teu pai é Marcos, tá? Ela está muito longe. Thank you.
quando a gente vai pro pé do chão. A cara deste se portou muito bem. Segura aqui. Olá, você entra por aí? É assim. Pronto, mais assim um pouquinho. Thank you.
ao terminarmos a nossa procissão, em que publicamente manifestamos a nossa fé. Pedimos à Virgem Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, nesta bonita invocação de Nossa Senhora da Boa Viagem, que a todos nos dê uma boa viagem das nossas vidas, sempre guiados pelas luzes de Jesus Cristo, seu Filho, nosso farol, nosso norte, nosso rumo. Pelas nossas intenções, por aquilo que queremos neste momento colocar junto do regaço da Virgem Santa Mãe, por aqueles que se recomendam às nossas orações, por todos aqueles que mais precisam delas, invoquemos a intercessão de Deus, nosso Pai, por intermédio de Maria Santíssima, Nossa Senhora da Boa Viagem. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, Vida de Sua Esperança Nossa, salve. A vós, mandamos os degradados filhos de Eva. A vós, filhos de Minas de Val de Águas. É a voz de Pai Nossa, em vossos olhos, de superior de nós, bom bem. E depois deste ser, vos bem a Jesus, bendito ao fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce e Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para sermos dignos das promessas de Cristo. Amém. Invocamos também Maria Santíssima como a Rainha da Paz. Peçamos a paz para o nosso mundo, especialmente para a nossa Europa e para a Ucrânia. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rainha da Paz, Nossa Senhora da Boa Viagem, São João Batista, o Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo. Ao terminarmos a nossa procissão, em que publicamente manifestamos a nossa fé, pedimos à Virgem Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, nesta bonita invocação de Nossa Senhora da Boa Viagem, que a todos nos dê uma boa viagem das nossas vidas, sempre guiados pelas luzes de Jesus Cristo, seu Filho, nosso farol, nosso norte, nosso rumo. Pelas nossas intenções, por aquilo que queremos neste momento colocar junto do regaço da Virgem Santa Mãe, por aqueles que se recomendam às nossas orações, por todos aqueles que mais precisam delas, invoquemos a intercessão de Deus, nosso Pai, por intermédio de Maria Santíssima, Nossa Senhora da Boa Viagem. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, Vida de Sua Esperança Nossa, salve. A vós, mandamos os degradados filhos de Eva. A vós, filhos de Minas Gerais de Val de Águas. É a voz de Pai Nossa, em vossos olhos, de superior de nós, bom bem. E depois deste ser, vos bem a Jesus, bendito ao fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce e Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para sermos dignos das promessas de Cristo. Amém. Invocamos também Maria Santíssima como a Rainha da Paz. Peçamos a paz para o nosso mundo, especialmente para a nossa Europa e para a Ucrânia. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rainha da Paz, Nossa Senhora da Boa Viagem, rogai por nós.
São João Batista, o Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. €14 vai para aqui de São Vera. €14. 14 euros. 14 euros. 14 euros. 15 euros. 15 euros. Sempre vai ficar na área larga. 15 euros. 15 euros uma. 15 euros duas. 15 euros três. Aqui que vai gostar. Quem é que é suspirar? Quem é que põe o preço? 5 euros. Eita, um amigo. 5 euros. Sinto-te gostando. 5 euros. 6 euros. 7 euros. 7 euros. 7 euros, filhos. 7 euros. 7 euros. 7 euros, filhos. 7 euros. 8 euros. 9 euros. 9 euros. 9 euros os espinhos. 10 euros. 11 euros. 11 euros os espinhos. 11 euros. 11 euros os espinhos. 11 euros. 12 euros. 12 euros. 13 euros. 13 euros. Está a fazer força contra a força. 13 euros. 13 euros. 13 euros. 13 euros. Uma. 3 vezes 2, 3 vezes 3, não se calma. Olha umas cajadas de coco. Cajadas de coco, quem é capaz de pôr preço? 2 euros. 2 vezes as cajadas. 2 euros. 2 euros. 3 euros. 4 euros. 5 euros. 6 euros. 7 euros. 7 euros. 7 euros. 8 euros. 8 euros. 8 euros. 8 euros as cajadas. 8 euros. 8 euros. 8 euros. 8 euros uma, 8 euros duas, 8 euros três. Olha o saquinho de cavaco, já está a sair em 5 euros. 6 euros. 7 euros. 8 euros. 8 euros. Isto agora vai aguentar quente. 9 euros. 10 euros. 10 euros. 10 euros. 10 euros as cavacas. Não vai para o 11 euros. 11 euros. 11 euros. 12 euros. 12 euros. 13 euros. 14 euros. 14 euros. 14 euros. 14 euros. Uma. 14 vezes 2, 14 vezes 3, é para pensar. Olha um osquilho de massa cevada, ela está com sono, está fofinha, até está só olhando já fofinha. Um osquilho de massa cevada, quem é que põe o preço? Olha um osquilho de massa cevada, quem é que põe o preço aqui? Não, estou com a barriga cheia, não. Amanhã vai ser diferente. 5 euros, aí já está o preço. 5 euros. Agora vai piscar a cacete. 5 euros. 5 euros. 5 euros. 5 euros. 5 euros. 6 euros.
6 euros, mais as cevadas. 6 euros. 7 euros da massa cevada. 7 euros, e vou-vos passar isto. 7 euros de uma, 7 euros de duas, 7 euros de 3. Não é por nada. Olha umas cavaquinhas. Está saindo já em 5 euros. 5 euros. 6 euros, é que sim, é que gosto, é 6 euros. 7 euros. 8 euros. 8 euros. 8 euros. 8 euros. 9 euros. 9 euros. 9 euros. 9 euros. 10 euros. 11 euros. 11 euros. 11 euros que vacas. 11 euros. 11 euros de uma. 11 vezes 2 e 11 vezes 3. É fácil. Mas é fácil. O que foi? Foi um toque. Foi a Lina. Não, não. Foi aqui. Não, não. Foi onde é que eu vou escovar? É onde é que eu vou escovar. É ali. Olha aqui um país de massa cevada. Quem é que põe o preço a isto? Olha um país de massa cevada. Quem é que põe o preço? Hã? 30. 7. 7 euros. Já tem preço. É uma coisa boa. Já tem preço. 7 euros. 7 euros. Quando é de graça, não é na presta. Tem que ter preço. 7 euros. 7 euros de massa cevada. 7 euros. 7 euros. 7 euros da massa cevada. 7 euros. 7 euros. 8 euros. 8 euros. 8 euros. 8 euros da massa cevada. 8 euros. 8 euros uma. 8 euros duas. 9 euros. 10 euros. 10 euros. 10 euros. 10 euros. 11 euros. Afinal, vai para aqui no sobrinho. 12 euros. Já não. Já. 12 euros. 12 euros. 12 euros uma, 12 euros duas e 12 euros três. Era para chamar o beijo. Olha os espirzinhos. Quem é que põe o preço? 5 euros. Já tem preço. 5 euros. 6 euros. 6 euros. 6 euros. 6 euros. 7 euros. 8 euros. 9 euros. 10 euros. 10 euros. 10 euros os espirros. 10 euros. 10 euros. 10 euros de espírito. 10 euros de uma, 10 euros de duas, 10 euros de três. Olha um churro de massa cevada. Já tem preço. 10 euros. 10 euros. 10 euros de churro de massa cevada. 10 euros. 10 euros. 10 euros. 11. A 11 euros, estava 11 euros, está bem, você é bem inteligente. 11 euros, 11 euros, massa assada. 11 euros, 11 euros, 12 euros, 12 euros, 12 euros, 12 euros, 12 euros a massa assada. 12 euros,
13 euros. 13 euros. Dá para ser pequeno, não me garantir. 13 euros, discreto. É assim. 14 euros. 14 euros. 14 euros. 14 euros. 14 euros. 15 euros. 15 euros. 15 euros. 15 euros. 16 euros. 16 euros. Está quase a acabar. Aproveitem agora. Está quase a acabar. 16 euros. 16 euros. Uma, 16 euros. Duas, 17. Já não vai para a Cristão Velho. 17. 17. 17 euros. 17 euros. Uma, 17 euros. Duas e 17, 3. Olha os cavaquinhos, saem 5 euros. 5. 6 euros. 7 euros. 8 euros. 9 euros. 9 euros. 10 euros. 11 euros. 11 euros. 11 euros. Já está aquecendo. 11 euros. 11 euros. 11 euros. 11 euros. 11 euros. Uma. 11 vezes 2, 11 vezes 3. Epa! Desculpa lá, tem razão. 13 euros. É assim aqui, é 13 euros. 14 euros. 15 euros. Assim aqui é, está discutido de feito dia. 15 euros. 15 euros. Uma, 15 vezes 2, 15 vezes 3. Bem lá. Olha o pãozinho mais acevado. Está acabando. Quem que diga fome vai ter lá. Um pãozinho mais acevado. 5 euros. 5 euros. 5 euros. 5 euros o pão mais acevado. 5 euros. 5 euros. 5 euros. 6 euros. 6 euros. 6 euros o pão mais acevado. 6 euros. 7 euros. 7 euros. É. 7 euros. 7 euros, 7 euros o pão mais acevado. 7 euros uma, 7 euros duas, 8 euros. Já está diferente, agora já mudou. 8 euros, 8 euros, 8 euros, 8 euros, 8 euros uma, 8 euros duas, 8 euros três. Olha um frasco dessa flor, para quem gosta de solado. Olha um frasco dessa flor. 5 euros. 5 euros o frasco dessa flor. 5 euros. 5 euros. 5 euros o frasco dessa flor. 5 euros. 5 euros. Vamos acabar com isto para a gente se deitar, estamos muito cansados. 5 euros. 5 euros uma, 5 euros duas, 5 euros três. Pãozinho mais acevado, é o último. É o último pão de mais acevado, saem 6 euros. 7 euros. 8 euros. 8 euros. 8 euros. 10. 11. 11 euros. 11 euros. 11 euros. 11 euros. 11 euros. 12 euros. 12 euros. Eita, pão no ar. 12 euros. 13 euros. 14 euros, 14 euros, 15 euros, 15 euros, 15 euros, 16 euros, 16 euros, 16 euros, 16 euros, 17 euros, 17 euros, assim é que é, 17 euros, é o último, não dá mais nenhum, só para o ano, outra vez, só para o ano, 17 euros. 17 euros. 17 euros. 17 euros. Uma. 17 euros. Duas. 17 euros. Três.